cuzão. Esse dia chuvoso. Choveu um monte agora. Tem que ir ligeiro aqui. Tudo certo, nos conformes. Que luzinha que é aquela, mano? Ah, é a luzinha que era pra ficar embaixo. Acho que é essa aqui, mano. Ai, ai. Mó triste andar no molhado assim. Legal é quando tá tudo sequinho. Barulhinho estranho, mano, meu Deus. Caraca, que cheiro de pneu! Nossa, horrível! Bora ali buscar meu amigo ali na Berrine, no trabalho dele. Moleque trabalhador. É ruim ficar assim atrás dos carros. Voa um monte de água. Olha a Porsche. Caraca, né? Espero que a GoPro não esteja suja. É, Berrine. Ponte estaiada.
Esse lugar é da hora. Ainda bem que eu vim com a botinha, molhou tudo já. Pelo menos ela é um pouco impermeável. Eu tenho que ficar bem atento, porque eu não sei direito qual que é a entrada aqui. Eu sei que é a quarta rua aqui. É aqui. Eu acho que é aqui. É isso, tamo junto. Fui.